Para la Red Nacional de Canales UNE, con el patrocinio de Univiajes, todo el mundo cerca, estamos en Villa Isabel, un barrio donde la gente se reúne, come, festeja el partido Brasil-Chile. Que beleza mais bonita de se ver. E leia, como você é bonito de se ver. E leia, que beleza mais bonita de se ver. Eu sou enfermeira. Enfermeira, e nas outras horas vagas, sou uma torcedora brasileira com coração a mil. Aqui é uma vila, né, residencial, onde tem 50 casas, onde 85% dos moradores participam ativamente das atividades que são realizadas aqui. E hoje, como vocês podem ver, a gente tem uma grande torcida. A casa chama Vila Isabel, terra de Noel Rosa. Noel Rosa foi um grande compositor, músico, é uma lenda de Vila Isabel. Então, por isso, o nosso bairro é muito famoso. Ele é famoso porque ali do lado fica também o Maracanã. Ô, Kika, você se explica, hein? Toma a bola! As partidas, ocorre a mesma coisa. A gente divide, cada um traz um pratinho de alguma guloseima e a gente faz essa brincadeira. Todas as partidas acontece a mesma coisa. Nós combinamos brevemente para que todos os moradores tragam um pratinho de alguma coisa, um quilo de carne, para poder participar, sobremesas, a bebida, cada um traz um pouquinho para que todos possam participar. E o telão a gente aluga, né? E eu passo, aí eu passo o chapéu aonde eu arrecado o dinheiro. Como você mesmo pode perceber, né? A saúde um pouco abalada aqui, a rouquidão. Mas é com grande prazer que eu organizo tudo isso. Fico tensa, como você vê, que eu quero todo mundo se divertindo. Porque ser organizadora, você trabalha antes, durante e depois. Mas é com grande prazer. E é com grande prazer que, independente do resultado do Brasil, nós recebemos bem todos os países. E o Brasil é assim, né? Ilê aí, sua beleza se transforma em você. Eu não me considero especial por fazer isso. O brasileiro, por si só, é muito unido. Na dor, na alegria, o brasileiro é muito unido. Então, em vários pontos do Brasil, com certeza está acontecendo isso. Em vários pontos. Mesmo acontecendo o que está acontecendo agora, tristemente, em Alagoas, com certeza tem um grupinho ali unido fazendo a mesma coisa. O brasileiro é muito isso. Une muito para isso. Na alegria e na dor, ele está sempre unido. Voz. Olha, campeão ou não, só de estar participando, acho que todos os países são campeões. Mas se o Brasil for campeão, não, ele será. Eu não tenho essa de que talvez não, ele vai ser. Imagine. No jogo, sermos algum dia concorrentes, na vida a gente luta por um ideal só, que é a felicidade da humanidade.
Nacional de Canales UNE, con el patrocinio de Univiajes, todo el mundo cerca, desde Vila Isabel, en Río de Janeiro, únete al Mundial. Vamos para a final con você, Maradona, te aguardo lá. Ah.